Aqui é impossível não cair na gargalhada. Tem contação de histórias. Não chegou ninguém. Será que novamente a gente não vai fazer espetáculo? E muita música. Essa turma animada de Pernambuco. O grupo de teatro veio especialmente para Blumenau para participar do Fenatibe e contar uma história especial. Bom dia, senhoras e senhores! Bom dia! Bom, o espetáculo é Palhaçadas, história de um circo sem lona, conta a história de risada e risadinha dos palhaços que têm um circo queimado e decidem fazer shows nas ruas e praças para conseguir dinheiro e montar outro circo. No total, 13 grupos de várias regiões do Brasil se apresentaram aqui no Fenatibe. Cerca de 10 mil crianças prestigiaram os espetáculos. O Festival de Blumenau foi o primeiro do gênero e continua sendo referência no país. Ele foi criado com esse objetivo de trabalhar a criança e o adolescente na nossa cidade, um trabalho junto com a Secretaria de Educação para que as crianças tivessem acesso livre ao teatro e também para que conheçam uma casa de espetáculos, né? Para muitos alunos, essa foi a única oportunidade de assistir a uma peça de teatro. É um privilégio a gente estar aqui assistindo esse teatro bom aqui que a gente gosta tanto. Tinha vindo numa peça de teatro? Não. Gostou? Sim. A gente se diverte nele. A gente ri, a gente faz um monte de coisa. E o que você mais gostou nessa peça? Ai, de tudo. Quem gostou, ainda pode assistir. A peça, O Circo Sem Lona, vai ser exibida às 15h30 no Teatro Carlos Gomes.